noite, pessoal. Boa noite. Acidente aqui na Cabo Sul. Retorno da Cabo Sul aqui, sentido centro. Vítima fatal no local, viu? Uma mulher foi atropelada por um carro. Está lá debaixo da passarela, o carro. Mais um acidente no meio de montes, né? Nesse trevo perigosíssimo, nesse retorno aqui, que é um perigo. Diversas pessoas atravessam aqui o dia inteiro. Senhores de idade, senhoras. E o final é isso aqui, ó. Triste, né? Infelizmente. Mais uma pessoa que se vai nesse trevo da morte. É isso aí, pessoal. Que Deus console o coração dessas famílias. Situação complicada. Não tem o que fazer, já tá no plástico. O SAMU veio e constatou óbito no local. Tá bom, pessoal?